Essa é a parte 2 do caso Família Murdá. Na parte 1, eu expliquei sobre os membros da família, o império centenário que eles construíram, como também todos os detalhes sobre o acidente que Paul, na época de 19 anos, provocou, que quando alcoolizado, pilotava seu barco com mais 5 amigos e após um acidente, Mallory Beach faleceu. Esse é um pequeno resumo da parte 1, então eu recomendo muito que vocês assistam ele primeiro, se vocês ainda não tiveram conhecimento do caso, porque existem muitas informações lá, como por exemplo, as manobras ilegais que a família fazia para alterar as investigações e assim terem vantagens em processos criminais. Pela morte da Mallory, Paul foi acusado de homicídio culposo, quando não há intenção de matar, e teve sua audiência marcada para o dia 10 de junho de 2021. Só que no dia 7 de junho, 3 dias antes, Paul, aos 22 anos, foi misteriosamente assassinado junto com a sua mãe. Então preparem-se para saberem toda a verdade do caso da família Murdá. Depois do acidente do barco, a família Murdá tinha se mudado de Hampton para Moselle, um local próximo, apenas 15 quilômetros de distância da casa antiga, só que um pouco mais isolado da cidade. Eles queriam se manter reclusos e longe da mídia, porque eles não paravam de ser matéria de capas de jornal. Mas isso não ajudou em nada, porque aos poucos, a imagem daquela família centenária perfeita começava a se desfazer. Buster foi expulso da faculdade de direito, acusado de plágio, um crime gravíssimo. Perdeu o direito de se formar, além de não poder receber uma carta de referência para transferência universitária. Já Paul parecia estar levando a vida sem qualquer preocupação ou ressentimento. Em seus stories e nas fotos das redes sociais, ele sempre estava em volta de amigos, no caso, novos amigos, e com bebidas nas mãos. No dia 7 de junho de 2021, às 10h12 da noite, Alex liga para emergência. 911, falsa emergência? Aqui o Alex Murdoch, 4146 na Moselle Road. Eu preciso da polícia e de uma ambulância aqui depressa. Minha esposa e meu filho foram baleados. Por favor, rápido. Qual o nome deles? Maggie e Paul. Ok, eles estão respirando? Não, ninguém. O primeiro apoio chegou 13 minutos depois, às 10h25. Paul estava na área do canil da família, Maggie a mais ou menos 20 metros de distância, e logo os policiais perceberam algo intrigante. Os dois foram atingidos por armas diferentes. Paul foi atingido por uma espingarda, com um tiro no peito, outro no pescoço e outro na cabeça, e isso o deixou praticamente irreconhecível. Já Maggie foi atingida várias vezes nas costas por uma AR-15 semiautomática, e ela estava numa posição em que parecia ter sido atingida enquanto tentava fugir. Segundo o depoimento do Alex, ele estava em casa com a esposa e com o filho, e às 7 da noite ele tirou um cochilo. Às 7h30, ele acordou e não os viu. Às 8h05, eles não tinham retornado, e como Alex precisava ir visitar os seus pais, ele saiu. Alex fazia visitas regulares a eles porque os dois estavam bem debilitados. A mãe estava sofrendo de demência e o pai, Randolph, estava com a saúde um pouco fragilizada. Quando ele retornou às 10h20 da noite, Alex encontrou esposa e filho no chão. Alex e Buster anunciaram a recompensa de $100 mil para informações que levassem aos suspeitos, só que ninguém apareceu para dar qualquer pista. Mais uma vez, o assunto tomou conta dos jornais. As matérias relembravam que Paul e Maggie eram membros da família que estava no processo movido pela família da Mallory. O que seria então a causa daquele duplo homicídio? Crime de oportunidade? Vingança? Será que alguém queria tirar a vida do Paul e quando fizeram isso, Maggie estava próxima e acabou sendo um dano colateral? Será que alguém ou mais de uma pessoa estaria tentando fazer justiça com as próprias mãos por acreditar que o poder da família Murdá faria com que Paul saísse impune do processo? Baseados nesses e em outros questionamentos, 6 suspeitos em potencial foram levantados. Os amigos do Paul, Anthony, Connor, Miley e Morgan, e os pais da Mallory,
Renee e Philip. Hipóteses e teorias não paravam de circular na cidade, só que algumas teorias apontavam o próprio Alex como suspeito, e isso se baseava por quatro principais motivos. Primeiro, apesar do álibi dele parecer convincente, ele foi feito através de um pai que sempre ajudava a cobertar coisas da família. Aliás, Randolph faleceu de causas naturais apenas 3 dias depois desse fato, aos 81 anos. E o único depoimento dele foi a última informação que ele deu para a polícia. Segundo, circulavam conversas na cidade de que o casamento do Alex e da Maggie estava abalado e existiam duas informações importantes para esses boatos. Uma delas era que alguns dividendos da família não estavam sendo liquidados e Maggie achou as cobranças estranhas, já que dinheiro nunca foi um problema. Por isso, ela contratou um contador forense para analisar as contas da família. E um outro boato é que ela tinha ido visitar um advogado para organizar papeladas de divórcio. Terceiro, dos modelos de armas que a família Murdaugh possuía, espingarda e a R-15 eram algumas delas e nenhuma arma da família foi coletada para perícia. E quarto, as pessoas se questionavam o seguinte: para o Alex, o que seria menos pior para a imagem da família Murdaugh? Ter um herdeiro preso e metade dos seus bens entregues para sua futura ex-mulher, ou tê-los como vítimas de um crime? Até aquele momento, a família estava conhecida publicamente por ter 3 crimes associados ao seu nome. Mallory, em 2019, e agora Meg e Paul, em 2021. Só que, pasmem, Mallory não foi a primeira, nem a segunda vítima. Existem outros 2 casos anteriores que também envolvem o nome da família. Uma morte em 2015 de um garoto chamado Stephen Smith, de 19 anos, e a segunda morte em 2018 da senhora Gloria. Sim, a governanta, que na verdade faleceu misteriosamente dentro de uma das propriedades da família Murdaugh. Stephen Nicholas Smith nasceu no dia 29 de janeiro de 1996. Era descrito como um garoto muito gentil, alegre, feliz com a vida, e ele era tão seguro de si que, mesmo sendo gay e sofrendo bullying na escola, ele não internalizava. Stephen realmente não dava a mínima para o que as pessoas falavam ou pensavam sobre ele. Ele também era próximo da sua irmã gêmea, Stephanie, e estava cursando enfermagem. As condições da morte do Stephen, a priori, já eram bem estranhas. Ele foi encontrado deitado, no meio de uma rodovia, perto das 4 da manhã do dia 8 de julho de 2015, por um motorista que passava pelo local em direção ao trabalho. Enquanto os policiais e uma ambulância se direcionavam ao local, eles acreditavam que o rapaz era vítima de algum acidente de carro e que, infelizmente, tinha sido abandonado. Só que ao chegarem, os oficiais perceberam diversas coisas que não se encaixavam com o atropelamento. Normalmente, quando alguém é atingido por um veículo, os sapatos da vítima podem ser arremessados, pertences saem do bolso, peças do veículo, como o vidro dos faróis ou parte do para-choque, podem ser identificadas na área, só que nada disso foi encontrado. Nada. Stephen estava calçado, seu celular e a chave do seu carro estavam nos bolsos, e a única pancada identificada nele estava do lado direito do rosto e do crânio, uma fratura severa que mais parecia ser o resultado de um ataque com uma barra de ferro ou madeira, como um taco de beisebol, por exemplo. Seu carro foi encontrado a mais ou menos 5 quilômetros de onde ele estava. Dentro do carro estava sua carteira, e o que mais chamou a atenção foi que a tampa do tanque de gasolina estava para fora. Essas eram as únicas pistas. Nada de pelo menos uma terceira pessoa foi encontrada na cena do crime ou perto do carro. A morte do Stephen deixou a cidade aterrorizada,
porque Hampton era uma cidade muito tranquila, sem histórico recente de morte por crime, e a família Murdá viu naquela situação uma oportunidade de trazer um caso criminal, com vítima fatal, para o escritório. Eles sempre tiveram clientes de vários crimes civis, como roubos, tráficos, só que assassinato era muito raro. E foi por conta disso que no decorrer daquele mesmo dia, Randy Murdá, outro irmão do Alex, ligou para a mãe do Stephen, a senhora Sandy Smith, se oferecendo para acompanhar e defender o caso do filho dela assim que um suspeito fosse apontado. Detalhe, gratuitamente. O policial responsável pelo caso, Michael Duncan, conversou com amigos, familiares, e apesar de ninguém ter uma pista sólida sobre o caso, praticamente todos citavam uma coisa em comum: a informação de que Stephen poderia estar tendo um relacionamento secreto com Buster Murdá. Ninguém tinha certeza sobre isso, mas era o que praticamente todo mundo dizia. Buster negou e nega até hoje qualquer envolvimento com Stephen, mas os boatos geraram consequências como ele ter sido alvo de piadas e chacotas e a possibilidade de existir um herdeiro gay na família Murdá poderia, na visão deles, manchar para sempre aquela reputação centenária. Existe uma teoria feita pelos populares para tentar explicar o que aconteceu com Stephen. No início da madrugada do dia 8 de julho, o carro dele teria ficado sem gasolina e ele acabou ligando para o Buster para pedir ajuda. Buster, por coincidência, estava próximo da área porque tinha ido assistir a um torneio de softball com o irmão Paul e outros amigos. Buster recebeu a ligação, disse que iria ajudá-lo, mas pediu para que ele fosse discreto, já que ele estaria com amigos, de carona, e arrumaria um jeito de passar pela estrada onde ele estava. Buster, por sua vez, avisou aos amigos que queria ir para casa. No caminho, eles encontraram Stephen e pararam. Stephen explicou que precisava de ajuda, os rapazes disseram que levariam ele para o próximo posto de gasolina, e então Stephen entrou no carro, esquecendo a carteira dele no próprio veículo. Nisso, Paul e os amigos começaram a fazer chacota com ele, até que o motorista parou o carro, o tiraram de dentro, e o Paul, que já poderia estar um tanto quanto embriagado, o atacou violentamente. Como tudo ficou fora do controle e o estrago já estava feito, eles deixaram Stephen na estrada e fugiram. Essa é a teoria que circula por todos os lugares, mas eu particularmente acho que tem algumas pontas soltas aqui. Não existe informação oficial que confirme se o carro do Stephen estava sem gasolina ou não. Talvez tenham dito isso porque nas fotos do carro, a tampa do tanque está para o lado de fora. Só que ninguém precisa abrir a tampa do tanque do carro para checar o nível de gasolina. Até porque o painel do carro está lá para dar essa informação. Outra coisa é que parece que não houve interesse da polícia em ao menos checar as ligações do celular do Stephen. Ou talvez checaram, né? E as informações podem não ter sido registradas do mesmo jeito que os áudios do Anthony, acusando Paul de ser o responsável pela morte da Mallory, nunca estiveram em nenhum relatório. O tempo foi passando, a polícia não conseguia achar evidências, ou acharam, né? E elas sumiram. Nesse ponto da história já não dá para confiar muito em algumas pessoas da polícia de Hampton daquela época. O assunto foi esfriando e em dezembro daquele mesmo ano, o caso foi arquivado com um detalhe chocante. A morte do Stephen foi considerada como atropelamento. No fim das contas, Paul e Buster nunca foram oficialmente apontados como suspeitos pela morte do Stephen. Não oficialmente, mas é o que a população ainda comenta. Estaria Buster envolvido com isso ou não? Seria esse o motivo pelo qual os advogados da família Murdá se interessaram tanto por esse caso de maneira gratuita para estarem à frente das investigações e tentarem esconder qualquer conexão do Buster com o Stephen? Essas eram perguntas que ficaram sem respostas,
porque onde tem o nome da família Murdar, ninguém quer se arriscar a entrar numa briga, porque sabe que vai perder, ou até talvez perder a vida. Quase 3 anos depois, agora 2 de fevereiro de 2018, às 9h24 da manhã, Maggie liga para o serviço de emergência. 911, onde é a emergência? 4147 Mosel Road. Certo. O que aconteceu? Minha governanta caiu. Bateu a cabeça e ela tá sangrando muito. Eu não consigo levantar ela. Qual o nome dela? Gloria Satterfield. Qual a idade? Mais ou menos 58. 58, eu não tenho certeza. Qual o seu nome, por favor? Maggie. Certo. Ela não consegue se levantar? Não. De onde ela caiu? Da escada de entrada. Enquanto subia, eu acho. Ela tá fora ou dentro de casa? Fora. Quantos degraus tem a escada? 8. Ela não tá respondendo devidamente, mas ela tá acordada? Moça, ela caiu. Não está respondendo, não está se mexendo. Senhora, eu já tenho uma equipe a caminho. Responder as minhas perguntas não vai atrasar eles, ok? Ela não tá falando nada, então? Você pode perguntar pra ela o que ela tá sentindo, por favor? Maggie parece meio estressada com a atendente, deixa ela sem resposta e acaba passando o telefone pro Paul. Alô? Com quem eu falo? Paul. Você pode perguntar pra vítima qual tipo de dor ela tá sentindo? Moça, ela não consegue falar. Ela bateu a cabeça e tem sangue pelo chão todo. Certo. Ela já teve um AVC ou algo antes? Moça, você pode parar de fazer esse tanto de perguntas e enviar alguém pra cá? Eu já tenho uma equipe a caminho. As minhas perguntas não vão atrasar o socorro, ok? Existem algumas perguntas que eu preciso fazer pra passar pra ambulância pra que eles já tenham todas as informações quando chegarem aí. Minha pergunta é, ela já teve AVC? Eu acho que não. Quanto tempo pra eles chegarem aqui? Eu não sei. Eles já estão a caminho desde que a Meg nos ligou. Enviei eles assim que peguei o endereço. Mas pra ajudar a Gloria, eu preciso que me responda todas as perguntas, tudo bem? Ok. Gloria Satterfield nasceu no dia 8 de fevereiro de 1961. Era governanta da família Murdar, começando pela casa do avô do Paul, Randolph III, e depois indo para a casa do Alex e da Meg, quando Paul tinha menos de 1 ano. A senhora Gloria tinha também 2 filhos, Brian e Tony. Como falei no episódio anterior, ela era praticamente uma segunda mãe para o Paul. Todos que a conheciam a achavam um amor de pessoa e diziam que ela fazia de tudo por ele. Cuidou, deu carinho, amor, de um jeito que nenhum outro membro da família parecia jamais ter feito. Em janeiro de 2018, a senhora Gloria encontrou um saquinho de drogas colado embaixo da cama do Alex. Ela conversou com o Paul sobre isso e, na verdade, ele já sabia do vício do pai. Mas, aquela situação, né? Tudo camuflado, assuntos de família. Só que a senhora Gloria conversou com o Paul com o intuito de ajudar, porque eram drogas. Ela também tinha medo de falar com Maggie, porque ela poderia ser interpretada como se estivesse bisbilhotando onde não devia, sendo que, na verdade, ela só estava fazendo o trabalho dela, limpando. Isso foi em janeiro e em fevereiro aconteceu o acidente. Segundo os relatórios policiais, Alex afirmou que antes dela ser levada pela ambulância, ele a ouviu balbuciando que ela tinha caído por causa dos cachorros. Agora vejam que estranho. O caseiro da família, Ronnie Freeman, afirma que ele chegou para trabalhar naquele dia às 7h30 da manhã. Perto das 9 horas, ele viu a senhora Gloria chegando. 15 minutos depois, Maggie liga para ele pedindo ajuda porque ela tinha acabado de encontrar a senhora Gloria caída na escada da frente da casa. A partir daquele momento, ele ficou o tempo todo em torno da cena até a saída dos paramédicos e ele afirma que o Alex não estava na casa nem antes nem durante o processo dos socorristas. A senhora Gloria ficou internada no hospital, inconsciente, não conseguia falar com ninguém, pouco mexia as mãos e depois de 24 dias internada, ela não resistiu e faleceu. No velório, Alex foi em direção aos filhos da senhora Gloria,
dizendo que precisava fazer a coisa certa para ajudá-los. Sinto muito pelo que aconteceu, rapazes. Eu me sinto responsável por isso tudo. Ela caiu na minha propriedade, na minha casa. Foram os meus cachorros. Pode deixar que eu vou fazer o possível para ajudar vocês. Eu vou abrir um processo contra mim e, tudo dando certo, eu repasso o valor para vocês. O que ele queria dizer com aquilo era que ele iria arrumar advogados para representarem a família Satterfield num processo que seria movido contra ele, e ele, por sua vez, iria acionar a seguradora para que ela pagasse a indenização. Para isso, Alex chamou um conhecido, Corey Fleming, e ele foi advogado responsável por representar a família Satterfield. Os trâmites foram organizados, a ação estava correndo no valor de $500.000, só que a partir do momento que Brian e Tony assinaram a procuração, eles não precisariam se preocupar com mais nada, e então eles só aguardariam. Eles aguardaram, aguardaram, e Alex sempre dizia que o processo estava em andamento. Agora vejam como uma coisa leva a outra. Eu voltei um pouco no tempo para contar sobre essas duas mortes porque eu citei que esses casos vieram à tona após as mortes da Meg e do Paul. E pelo fato desses assuntos voltarem a ser comentados em 2021, a família da Senhora Glória acabou encontrando uma matéria de um jornal de 2019 que dizia que o processo que eles moveram contra o Alex tinha sido concluído e que $505.000 foram pagos. Só que onde estava esse dinheiro se a família Satterfield não tinha recebido nada? Confrontado, Alex disse que o processo estava ganho, só que na verdade o pagamento ainda não tinha sido feito. Os filhos da Senhora Glória então contrataram dois advogados para analisarem a situação. Os advogados Eric Bland e Ronnie Richer iniciaram uma investigação financeira contra o Alex. E sabem o que eles descobriram? Que o Alex tinha recebido sim essa indenização da seguradora no valor exato de $505.000, só que o Alex tinha duas seguradoras na propriedade. E sabem quanto que a outra seguradora pagou? $3.8 milhões. Alex tinha recebido um total de $4.3 milhões e não repassou um centavo sequer para a família Satterfield. Quando os advogados da família Satterfield tiveram acesso à microfilmagem do cheque, eles viram que um valor de $505.000 foi pago da seguradora Lloyd's para Moss, Kahn and Fleming PA, que é uma empresa representada por Corey Fleming, o amigo do Alex, procurador dos filhos da Senhora Glória. Ele, por sua vez, tirou os 20% dos honorários advocatícios e emitiu um cheque no restante do valor, $403.500, em nome do favorecido Ford. Posteriormente, eles descobriram que a segunda seguradora, a Nautilus Insurance Company, emitiu um cheque no valor de $3.8 milhões em nome da Moss, Kahn and Fleming PA. Corey, por sua vez, tirou os honorários advocatícios, que dessa vez foram 22%, e emitiu um cheque de quase $3 milhões, também em nome da Ford. Mas o que é Ford? Ford Consulting LLC é uma empresa renomada no país. De um jeito bem simples de explicar, a Ford Consulting é uma empresa financeira de serviços dedicados a ajudar famílias a criar planos financeiros. Eles têm planos de apoio para seguro de saúde, investimentos, aposentadoria, tudo voltado ao bem-estar da família, além de também terem seu próprio escritório advocatício, incluindo processos voltados para indenizações por seguradoras. Então, qualquer advogado que se apresentasse apenas como Ford era automaticamente associado a Ford Consulting. Em 2015, Alex abriu uma conta pessoal no Banco da América e registrou um apelido para essa conta, Ford. Isso fazia com que ele fosse entendido como representante da Ford Consulting, recebesse indenização em nome da Ford e assim depositasse nessa conta
que no caso era uma conta pessoal. Dessa maneira, o dinheiro não passava pela conta jurídica do escritório da família Murdar. E o processo da senhora Glória não foi a única indenização que acabou caindo nessa conta. Foram dezenas de clientes lesados e cerca de 7 milhões de dólares tinham sido depositados entre 2015 e 2021. Só que esse da senhora Glória foi o que mais chamou a atenção, porque só ele representava mais da metade de tudo o que foi desviado. Por desconfiarem de um valor tão alto apenas para a senhora Glória, os advogados da família Satterfield foram mais fundo e descobriram que o segundo seguro que o Alex tinha, o que pagou 3,8 milhões de dólares, foi feito apenas um mês antes da senhora Glória falecer. Analisando os registros médicos do legista do condado de Hampton, algo muito suspeito foi observado. O laudo dizia que, além da lesão cerebral grave, a senhora Glória teria algumas costelas quebradas. Como que um tropeço numa escada de 8 degraus teria feito tudo isso? Aliás, o trauma na cabeça dela era na parte superior do crânio, e numa queda como aquela, a parte afetada deveria ser qualquer área ao redor da cabeça, mas não em cima. Para uma queda ter provocado aquela lesão na parte superior, ela deveria ter caído de cabeça para baixo. A explicação mais fácil seria que algo caiu em cima dela ou que algo foi arremessado contra ela. No dia 3 de setembro, ainda de 2021, Alex foi chamado para uma reunião no escritório da família. Foi deixado claro para ele que o escritório recebeu provas de que ele estava se apropriando indevidamente de dinheiro de clientes. Eles iriam investigar cada caso mais a fundo, só que a partir daquele momento, eles não tinham mais como manter o Alex na empresa. Todos os outros sócios, que juntos representavam a parte majoritária, exigiram que o Alex renunciasse ao cargo e se afastasse definitivamente. No dia seguinte, dia 4 de setembro, 1h34 da tarde, apenas 3 meses após a morte da Meg e do Paul, Alex novamente liga para emergência. 911, qual é a sua emergência? Eu parei meu carro na estrada, o meu pneu furou. Eu tava trocando o pneu, alguém parou para me ajudar e quando eu tava de costas, ele atirou em mim e foi embora. Você foi atingido? Sim, mas eu estou bem, só que eu não consigo dirigir. Ok. Eu tô sangrando. Em qual parte do corpo? Eu não sei, não tenho certeza, em algum lugar na cabeça. Alex tinha sido atingido de raspão na parte superior da cabeça. Enquanto estava no hospital, seus exames de sangue detectaram altas doses de opioides e essa informação acabou vazando do hospital para os jornais. Com isso, Alex enviou uma nota oficial ao público através do seu advogado. Os assassinatos de minha esposa e do meu filho causaram um momento difícil na minha vida. Tomei muitas decisões das quais realmente me arrependo. Estou me demitindo do meu escritório de advocacia e iniciando um tratamento de reabilitação depois de uma longa batalha, que foi exacerbada por esses assassinatos. Agora percebam a ironia do destino. Ele acabou fazendo com ele o que a família tentava evitar o tempo todo para o Paul: reabilitação. Mas quem teria interesse em tirar a vida do Alex? Essa era a pergunta que a polícia se questionava e tentava achar a resposta enquanto o interrogavam durante os seus dias de reabilitação. No decorrer dos dias seguintes, parece que o Alex caiu na real, de que estava perdido e sozinho. De todo aquele império familiar centenário, a única pessoa que estava viva e ao seu lado era o filho Buster. E parece que foi por conta disso que apenas 11 dias depois, no dia 15 de setembro, ele assumiu para a polícia que o atentado contra ele foi organizado por ele mesmo, numa tentativa de tirar a própria vida para que o seguro de vida entendesse que ele foi atacado
e repassasse para o seu filho toda a apólice, que estava avaliada em mais de 10 milhões de dólares. Só que, para que o seu plano desse certo, ele teria que pedir para uma outra pessoa atirar nele. Quem era essa pessoa? O seu traficante de drogas, Curtis Smith. Curtis Edward Smith é um ex-cliente de processos criminais anteriores, trabalhava com extração de madeira, paralelamente fazia alguns serviços para o Alex e também era o responsável por repassar drogas para ele. Alex assumiu que estava viciado há mais de uma década e disse que usava sua conta pessoal, aquela com o apelido Ford, para comprar as drogas de próprio consumo. Só que a quantidade de pagamentos era exorbitante. Eram cheques praticamente diários e a maioria dos valores inferiores a 10 mil dólares para que não fossem sinalizados pelo banco. Mas, a partir de fevereiro de 2021, Alex começou a não ter mais medo do sistema e passou a entregar alguns cheques com quantias bem maiores. Curtis descontou mais de 400 cheques desde 2015, totalizando aproximadamente 2,5 milhões de dólares, mas que, segundo Alex, para compra de drogas para consumo próprio. Por outro lado, Curtis disse que nunca recebeu os valores totais sacados. Ele sabia que estava sendo usado como laranja e para isso recebia uma pequena comissão de 100 dólares por cada cheque sacado. Curtis explicou também a sua versão dos fatos sobre o incidente na estrada. Ele afirma que, no início daquela tarde, recebeu uma ligação do Alex pedindo para que ele fosse até onde ele estava, e Curtis pensou que era para consertar alguma coisa. Ao chegar no local, Alex saiu do carro, segurando uma arma, e agindo como se estivesse prestes a atirar em si mesmo. Curtis tentou impedi-lo, mas a arma acabou disparando. Ele disse que então pegou a arma, foi embora, jogou a arma fora, não informa onde, mas acrescenta que essa atitude de correr levando a arma foi a coisa mais estúpida que ele já tinha feito em toda a sua vida. Acrescentou ainda que hoje entende que o Alex armou para ele para que aquele disparo parecesse que tinha sido feito por ele. Curtis ainda deu uma entrevista à NBC News, dizendo que se ele realmente tivesse sido contratado para fazer aquilo, ele teria feito corretamente e não deixado uma marca de raspão. Bem, os dois foram presos, acusados por tentativa de fraude de seguro. Ambos passaram por audiências de fiança e o valor estipulado para cada um foi de 20 mil dólares. Lembram que eu comentei que as pessoas se questionavam se o Alex não tinha algo a ver com o duplo homicídio da esposa e do filho, já que seria melhor para a imagem da família um herdeiro morto ao invés de preso? Lembram também que foram duas armas usadas no crime? Então, foi levantada a hipótese do Curtis ser o cúmplice do Alex nesse crime, mas, quando perguntado sobre, Curtis disse que não tinha nada a ver com isso. A polícia agora passou a investigar mais seriamente o Alex e no dia 13 de setembro, ainda de 2021, o caso do Stephen e da Senhora Gloria foram reabertos e as duas famílias autorizaram a exumação dos corpos para que novas análises fossem feitas. No dia 7 de outubro, Alex foi processado oficialmente pela posse indevida da indenização do seguro da Senhora Gloria. Ele foi novamente preso e passaria por uma nova audiência de fiança. No dia 14, ele saiu da clínica de reabilitação, porque durante todo esse processo ele ainda estava na clínica e foi encaminhado direto para uma prisão preventiva. No dia 19 de outubro, Alex apareceu na sua segunda audiência para determinar o valor da nova fiança. Eles e seus advogados estavam convencidos de que, após pagarem o valor, mais uma vez ele aguardaria o processo em liberdade. Só que, surpreendentemente, o juiz do tribunal, Clifton Newman, negou o direito à fiança. Ali, o Alex percebeu que os seus meios de dominar situações de perigo estavam fora de uso. Acabaram as regalias
sua rede de contatos, e ele agora era suspeito por envolvimento nos casos do Stephen, Gloria, Meg e Paul, além de uma série de outros processos envolvendo fraudes financeiras e conspiração. O processo que a família da Mallory tinha movido contra o Paul foi convertido para o Alex, mas em relação às suas ações imprudentes e contra a lei, que tiveram como objetivo burlar o sistema em benefício próprio. No dia seguinte, dia 20 de outubro, Buster foi flagrado em Las Vegas com o tio John Marvin jogando num cassino na tentativa de levantar algum dinheiro. Só que isso era para ser secreto. Quando Alex soube disso, através de uma das ligações que ele fez para o filho de dentro da cadeia, ele ficou bem chateado. Conseguiu levantar algum dinheiro? Sim, um pouco. Eu fui jogar, só que no dia seguinte, saiu um artigo num jornal sobre como tô fazendo mau uso do dinheiro. Por jogar? Sim, alguém tirou uma foto minha e do John no cassino. Ai, meu Deus, num cassino? Que merda, você tá de brincadeira, não é não? Não. Como te reconheceram? Eu não sei, eu acho que sou uma figura nacional agora. Eu acho que você precisa passar a usar um chapéu quando for nesses lugares. Em novembro, a polícia recebeu o retorno de uma análise mais profunda na roupa que o Alex usava no dia em que reportou o duplo homicídio, e eles acharam um respingo de algum tipo de fluido de arma, como um rifle. Outra coisa muito importante foi o que foi achado no celular do Paul. Um vídeo gravado por ele em sua casa às 8h44 na noite do crime. No vídeo não dá para ver o Alex, mas dá para ouvi-lo falando com a esposa. Ou seja, Alex, Meg e Paul estavam em casa juntos no horário que ele tinha dito que tinha saído para ir visitar os pais. Não existe provas ainda de que ele tenha cometido o crime, mas que ele estava em casa perto do horário do crime e que mentiu em seu depoimento, isso agora era fato. No final de 2021, Alex acumulava exatos 78 processos de fraudes financeiras. No dia 13 de dezembro, ele teve direito a uma segunda audiência de fiança e o valor estipulado pelo juiz foi de 7 milhões de dólares, praticamente o valor total que ele tinha desviado para sua conta Ford. O valor dessa fiança não foi pago e o Alex voltou para a cadeia. No ano seguinte, no dia 14 de julho de 2022, Alex foi oficialmente acusado pela morte da esposa e do filho. As audiências aconteceram no início de 2023, tendo início em 25 de janeiro e acabando em 2 de março. Por um total de 6 semanas, com horas e mais horas de audiências sendo televisionadas para todo o país, no dia 3 de março, Alex ouviu o veredito. O júri o considerou culpado pelas mortes da Meg e do Paul, e ele foi condenado a 2 penas de prisão perpétua, uma por cada crime. Essas audiências foram apenas em relação ao duplo homicídio. Ele ainda está sendo investigado pelas ações tomadas em relação às mortes do Stephen, da Sra. Gloria e da Mallory, e ainda tem que responder a todas aquelas 78 acusações de fraudes financeiras, fora diversas outras pessoas que também estão sendo investigadas paralelamente por participarem das ações criminosas e fraudulentas junto com o Alex. O que o Alex conseguiu de fato até agora foi destruir o legado centenário de uma família que já estava na quinta geração. Nos resta agora esperar que a família da Sra. Gloria receba o dinheiro que eles têm direito, que a família da Mallory receba a justiça devida e que a verdade seja encontrada em relação às misteriosas mortes do Stephen e da Sra. Gloria. Enquanto isso, Alex Murdaugh vai passar por inúmeras audiências até o fim da sua vida, enquanto, ao mesmo tempo, literalmente, apodrece na cadeia.